Como é que é o nome do vídeo aí? Pé de Boi na casa do Ednaldo Conrado. Eu nasci bom, fui criado no sertão. Nós segue lá você. O vídeo. Estou aqui com o Ednaldo Conrado, organizador aqui dessa pega de boi. Ele vai falar um pouquinho aqui sobre a pega de boi e o que é que ele está achando aqui do evento. Olá, meu cara, muito prazer. Prazer que tem aqui, você está fazendo a nossa cobertura. Dizer que é uma satisfação muito grande. A primeira oportunidade que nós tivemos de gravar aí para o pessoal ver. Mas já tivemos festa muito mais bonita, né? Nós estamos celebrando a quinta pega de boi, mas as outras foram mais, deu mais público, foi mais boa. Mas as coisas é assim mesmo, né? Dia da caça ou do caçador. Agradeço a você aí de coração. Fala aí da tua pega de boi lá. Fica próximo da mangueira ali na fazenda Duas Irmãs, 2 quilômetros distante ali. Aí quando for dia 7, domingo que vem, Deus quiser, hora dessas, os cabos estão descendo boi no mamileiro. A premiação lá é R$1.500, R$500 em prêmio, primeiro lugar, segundo 400, terceiro 350 e quarto 250, todos com troféu. Três boi por R$100, só pra gente brincar. É um divertimento nosso que a gente tem a satisfação, né? Qual é o nome do senhor? É Bessimão, é o que tá puxando o gado aí pra corrida. Aí tá certo, ajudando. É. Puxando o gado aí pra corrida. Vamos olhar se o boi pular cerca. Dá o retorno. É, agora se o boi pegar vocês com essa câmera aí na mão. Dá certo, não dá? E essa música nova do Lili da Vaquejada pra toda a vaqueirama no meu Brasil. A vaqueirama que veio da roça. Criado no sertão, trabalhei tanto que encalicei as mãos. Estou tão velho, hoje eu não aguento não, pra correr boi nas quebradas do sertão. E essa vai pra toda vaqueira do meu Brasil. Que tá
tá bom demais. Eu gosto da brincadeira. A festa aqui é em primeiro lugar, hein? Até. Não. Geraldo. Feitoria. Município de Bodocó, hein? Nós estamos gostando da brincadeira. Oi? Não, primeiro, aqui é primeiro, não tem pra ganhar não, não tem pra ninguém não, hein? Aqui é só alegria, hein? A brincadeira tá primeira. Qual é o nome dele? Alexandre. Já corre boi? Não, só eu gosto de olhar mesmo. Como é seu nome? Breno? Ah, doido pra pilotar o drone, né? Ele pilotou, viu? Meu Deus do céu, veja que situação. Fui um vaqueiro, o melhor da região. Do Pernambuco, Piauí ao Maranhão. Do meu passado, fica só recordação. Trabalhei tanto que encalicei as mãos. Estou tão velho, hoje eu não aguento não. Pra correr boi nas quebradas do sertão. Do meu passado fica só recordação, das vaquejadas, das corridas de Mourão. Aqui fazendo a locução ali hoje. Pedro Florença tá por ali. Pedro Florença tá rindo por lá, ó. Aqui tá com perto de. Hoje tá com hoje tem câmera de mar, ó. É disso aqui. Câmera tem, viu? Hoje tem. Vou cantar uma toada pra vaqueiro mandugado. Os cabanos que estão filmando, esses cabas são testados. Vieram aqui pra essa festa, pra provar que eles testam. Na festa de Edinaldo, Edinaldo Conrado, essa festa é bonita. A pegada de boi no mato, que aqui ninguém irrita. Saltando gado no mato, nós vamos botar pegado. Bota, pega até franga de cabrita. Nome o meu amigo, por favor, presta atenção. Eu já tô é muito pelado. Peguei a franga. Eu sou um vaqueiro velho, eu vim foi correr Mourão. Na festa de apartação, amigo, eu vou te dizer, corro com satisfação, também com muito prazer. Correndo pé de porteira, eu já dei minhas carreiras, e eu não vou contar besteira. Eu tô é no celular. Esse aqui é meu parceiro. Ele vai é gravar. Pra quando for na internet, o áudio a pegar. Valeu. Valeu, Scala. Amiga, eu vou te falar. Os cabos vão
afastando. Já corri pé de porteira e agora vou te falando. Já venceu o tempo agora com Deus e Nossa Senhora, que já estão lá disputando. É isso aí, Wagner, mano. O sistema é esse. Estamos voltando lá para mais uma carreira. Vaqueiro vai lá na frente. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve. Vai deixando o like. E para mais vídeos aí, você deixa o chucalho ativado. Beleza?